Sejam bem-vindos ao Cibernético, o canal que mais analisa, dessa vez, como prometido, filmando aqui em low light, Galaxy S23 à minha direita versus S22 anterior à minha esquerda. E olha só como que melhorou a filmagem em baixa luz, pessoal. Esse é um ponto muito interessante. O S22 já era bacana, esse ambiente aqui que eu tô filmando é bem low lightzão mesmo, ó. Bem low lightzão. Ainda continua com os flares, apesar da proteção, ter aquela proteção, né? Super Clear Glass, acho que é o nome, nas lentes ali para tentar evitar isso. Não é 100% impenetrável, né? Daqui a pouco eu vou mudar para as outras lentes. Vamos dar uma andadinha aqui então, para vocês verem. Aquela pracinha que eu sempre filmo, tanto de dia quanto à noite. Olha o que eu faço por vocês, hein? Vale demais o seu like. Tô filmando em 4K 30, tá? Mas pelo que eu pude perceber, em ambos os aparelhos, a melhor condição é gravar em Full HD a 30. Opa, calma aí. Ele se sai bem em filmagens noturnas, mesmo em 60 fps. Coisa que geralmente não é recomendado, né? Mas esses aparelhos são tão bons que eles conseguem compensar até isso. Só em 8K que não é recomendado, que fica um breu total. Também fica um breu total, ó, se eu mudar para a lente ultra-wide, ó. Isso daqui é o que eu tô vendo mais ou menos na minha frente, tá? Ou seja, eu não estou vendo quase nada, né? Eu tô bem no breu mesmo, para vocês terem noção da compensação de luz que essas câmeras aqui conseguem fazer. Voltei para principal, agora fui para telefoto. E olha que curioso, pessoal. Nesse quesito aqui, parece que a telefoto do S22 está mais clara? É. Que coisa estranha, hein, pessoal. Telefoto do S22 parece que está levando vantagem, pelo menos na tela do aparelho. Posso estar errado, porque o que eu estou vendo aqui não é o produto final. As telas, elas são meio diferentes. Uma tem mais brilho também. Bom, voltar para a principal aqui. E agora a gente vai fazer o seguinte. Para a lente frontal, aqui sim também é uma diferença animal. Olha ali. Agora o nightografia também está presente aqui. Coisa que eu achei que estava no S22, mas não. Segundo a Samsung, é novidade. E agora, esse novo modo, com essas novas tecnologias, só está presente, também está presente na frontal. Parece que tinha um idiota gritando ali. Bom, vamos filmar todas as circunstâncias, ó. É, cara. Sinceramente, aqui na tela dá pra ver a superioridade do S23, mas eu acho que eu vou ver melhor no computador. Existe, né? Lógico que tem que existir uma diferença. Ó, os granulados aqui estão bem menores no S23 também. O S23 sempre vai estar à direita e o 22 sempre à esquerda, beleza? Bom, comente aí o que você achou. Eu vou me despedindo por aqui. Esse daqui foi um teste mais pedido por vocês, mas pode ter mais comparativo em breve, né? Vamos ver como que essas lentes aqui vão se comportar em outras condições, beleza? Deixa likezão, se inscreve, abraços, valeu e fui!